Henrique Gurgel, um atleta paralímpico que encontrou no esporte a inspiração para superar os desafios da vida. O que poderia ser uma história com um final triste, quando perdeu os movimentos dos membros inferiores em um assalto, se reverteu em uma história de superação e sucesso. A cultura de alta performance da Schneider Electric está implantada no seu DNA. Como colaborador, Henrique é responsável pelos programas de saúde e bem-estar. E como atleta, é a nossa esperança de medalha. Vamos, Henrique, estamos com você!